fucking hoes and popping pillies, man, I feel just like a rock star. E aí, eu sou o Fire e no vídeo de hoje eu vou estar trazendo aí tudo referente ao Canon, que eu acredito que seja aí o personagem que vai vir, né, dentre os novos, o que vai vir aí no próximo banner, né. O Canon, cara, ele é um personagem extremamente forte em equipes de dano mágico e vocês vão saber agora o porquê, tá? Vamos começar aí falando referente ao Canon sobre suas habilidades, tá? Primeira habilidade é o seu ataque básico, ele causa 100% de dano mágico aí, podendo chegar até 120%, tá? Dano básico, comum, não tem nenhum efeito adicional, tá? Sua segunda habilidade, ele causa 300% de dano mágico a um inimigo, e se o inimigo ele estiver sob efeito de controle, tá? Esse ataque ele vai ter aí 60% de penetração mágica, então ele causa muito dano mesmo em personagens aí que estejam sob efeito de controle, tá? Esses danos podem chegar até 380% e 100% aí de penetração, beleza? Quarta habilidade, o Triângulo de Ouro. Como é que ele funciona, cara? Ele exila um inimigo por um turno, tá? E durante esse turno, 64% de todo o dano sofrido pelos aliados dele, ou seja, pelo que tu vai causar no teu oponente, tá? Esse dano ele vai ser causado nele, ok? Então, enquanto ele estiver ali no Triângulo de Ouro, conforme tu vai dando dano nos personagens dele, 64% de todo aquele dano ali vai ser causado nele quando chegar no turno dele, ok? Caso esse personagem que está no Triângulo de Ouro morra, o triângulo vai explodir e vai causar 80% do dano excedente em todos os outros personagens do inimigo, tá? Esses danos aí, eles podem chegar de 64% para 80% e de 80% para 90%, beleza? Então é assim que funciona a skill, tá? A quarta habilidade aí do Canon é a passiva, que quando ele morre aí, é o espírito do Saga, né? Vem e substitui ele por dois turnos, tá? Inicialmente com 4% do HP, porém com todos os atributos de ataque dele e de defesa, né, no caso, e pode chegar aí a até 16% de HP para ele retornar, beleza? Então bora lá ver os cosmos do Canon, como que runaria o Canon, bora lá. Então vamos lá, no cosmos solar eu colocaria Eagle Eye, tá? Para que ele tanque mais aí e tenha dano também. No cosmo lunar eu colocaria tenacidade. No cosmo estelar aqui é que é a questão. Se no caso vocês forem usar o Canon para dano individual, eu colocaria a livro de cura, né? Caso vocês não forem utilizar o Canon como dano individual, eu colocaria a velocidade nele aqui, beleza? Se vocês forem explorar o Triângulo de Ouro, eu colocaria velocidade. E se vocês forem explorar o dano individual dele, colocaria livro de cura, tá? Eu exploraria com certeza o Triângulo de Ouro, então eu runaria velocidade nele, tá? No Cosmo Lendário, vocês sabem que vai depender aí da estratégia de vocês. Na minha estratégia, cara, eu colocaria a armadura de Hefestus, que é para que ele tanque mais. Ou talvez eu colocasse nele, cara, uma Swap Berry aqui, um Sabão do Soldado. Ou... não, eu acho que é esses daí mesmo, cara, não tem outros não. Mandala eu não acho relevante, não. Então bora ver como que o Canon funciona na prática? Bora lá então. Achamos o nosso oponente aqui, é o Tryagain. É um aprendiz aí do servidor 1 Pegasus. Bora lá ver então como que o Canon funciona na prática, rapaziada. Vocês vão ver que o Canon é extremamente forte em times aí com dano mágico. Eu coloquei aqui personagens de dano mágico, tá? Então eu coloquei o Saga, eu coloquei o Wiki lá, o Firebird, né? E coloquei um controlezinho só, sacerdotes. Ó, nós vamos enfrentar um Hades, um Poseidon e um Chakaraya Chique, hein? Brabo demais. Bora lá. Vou sair de trás desse pilar maldito.
aqui, ó. Vamos enfrentar o Hades, hein, rapaziada. Ô, loucura, mano. Vamos lá. Dá dois movimentos pro Kiki. Vou dar um silence ali no... Vou dar um silence no Hades. Deixa eu aumentar a velocidade, né? Agora aqui. Aqui. O Chaka tem que ser exilado, mano. Aqui, ó. Tchau, Chaka. Nossa, olha o dano dessa praga, mano. Eu vou dar um daninho aqui também. Ó, a vida do Chaka lá já, mano. A vida do Chaka. Ah, esse maldito desse corvo aqui, mano. Vai ser foda com esse corvo. Esse corvo vai ganhar a partida, na moral, mano. Por causa dessa Juni maldita aí. Ó o Poseidon como vem. Brabo. Vamos lá. Dois movimentos pro Kiki. Continuar dando silence aqui, ó. No Hades. Chamar energia com o Kiki. Aqui é um problema, cara. Tá, por quê? Tá, vai, eu vou continuar com a estratégia mesmo. Vai, vamos banir o Chaka. Nossa, vamos dar dano com o Saga e com o Ikki aqui. Ó, Chaka já bailou, hein? Chaka já foi. Nossa, olha a cura desse corvo, mano. Lá vem o Poseidon bolado agora. Tá, prela. Vamos lá, vamos continuar a estratégia. Silence aqui. Energia. Agora nós vamos exilar o Poseidon. Vamos exilar o Poseidon. Brau. Nossa, olha o dano, cara. Por favor, Ikki, pega fogo, maldito. Garoto. Nunca duvidei, carai. Toma. Agora vamos dar dois movimentos aqui, ó. Pro Kanon. Vamos dar silence no Hades. Vamos pegar energia de volta, né? Olha lá, ó. Brabo, hein? Brabo. Quem é? Que é Hades? O que que é Hades? O que que vocês querem com Hades, rapaziada? O que que vocês querem com Poseidon, mano? Olha aqui o que o Kanon tá fazendo, rapaziada. Ó, toma. Mais um. Toma. Aí, Hades. Quem é Hades, mano? Quem é esse maluco? Nunca nem vi. Se rendeu. Caralho, mano. Vamos mais uma, então. Bora lá. Uou, achamos o Arta, um aprendiz do servidor 19. Bora lá. Vamos lá, dá dois movimentos pro nosso Kiki, né, mano? Dá o silence no Chaka. Pra que ele não fique atrapalhando. Ó, energia aqui. Nós vamos exilar. Quem é que a gente pode exilar aqui, mano? Vamos exilar o Milo. Vamos exilar o Milo, rapaziada. Ó, exilamos o Milo aqui. Vral. Suaves. Vai, Arta. Boa, garoto. Vai, Athena. Vai, Athena. Vai, desgraça.
Isso, garoto. Ô, louco. Que viagem é essa, parça? Deixa eu dar um migué aqui. Deixa eu dar um tapinha aqui com o Mickey. Ó, o dano que o Milo tomou. Bora de novo aqui, dá dois movimentos para o menino. Ó, dois movimentos aqui, Vral. Vral. Exilar o Milo. Vai, mano. Ou ele botou pra reviver alguém, hein? Vamos de saca agora. Dá um tapinha na Atena. Ah, brabo, né, rapaziada? Vamos dar dois movimentos agora para nossa sacerdotisa. Aí a gente coloca aqui, ó. Silence aqui. Silence aqui. Recuperamos a energia que a gente acabou de utilizar com o Kiki aqui. Aquela Atena lá já era, né? Vocês estão ligados que aquela. Ó, se rendeu! Ah, não! Nem deixou eu mostrar o time. Bom, rapaziada, o que eu queria mostrar pra vocês então é isso. Eu espero que vocês tenham gostado. Como vocês viram, não tem necessidade de ficar afoito com Hades, com Poseidon e a coisa toda, mano. É, o Kanon, o Shion, o Doku, o Chakra e a Chika, eles são personagens extremamente fortes se tu souber como jogar com eles, mano. Vocês viram que Hades não fez nada, Poseidon não fez nada contra Kanon, Saga e Ikki. Então, muito desse jogo aqui, cara, é estratégia, é sinergia do time, é como tu vai montar a tua composição e não um personagem em si. Um personagem em si, cara, ele não faz nada sozinho, beleza? Eu vou ficando por aqui. É, se vocês gostaram, não deixem de deixar o curtir, mano, que me ajuda muito, tá? E é o que me faz ser visto por mais pessoas, tá? O que faz o meu vídeo ser visto por mais pessoas. Então, se tu tá gostando do conteúdo, se o que eu tô mostrando pra vocês tá ajudando vocês referente ao game, eu peço que esse retorno, eu peço só esse retorno, mano. Se eu tô ajudando vocês, me ajudem também, rapaziada. Então, deixa o curtir aí, não esquece de deixar o curtir. Vou ficando por aqui. Valeu, falou e fui.